Salmo 128, no versículo 1, nós lemos: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Estamos felizes por podermos estar dando início a esse culto de celebração a Deus nessa noite atípica na nossa cidade. Muita chuva precedeu esse nosso momento aqui de culto. Alguns irmãos entraram em contato dizendo da impossibilidade de estarem aqui conosco, embora tenham planejado fazê-lo. Houve aqueles que não conseguiram sair de suas casas, aqueles que estavam até aqui próximo de nós, no metrô da estação Estácio, mas não conseguiram vir até aqui à nossa propriedade. Temos a limitação de falta de acesso à internet da igreja, o que impede a transmissão direta do nosso culto, que está sendo, portanto, postado no nosso canal do YouTube, posteriormente à realização dessa atividade ao vivo. Mas nós louvamos a Deus pela oportunidade que Ele nos dá, nós de podermos ter chegado até aqui na casa do Senhor, nesse momento de celebração a Deus. Estou retornando de um período de férias, e depois dele tendo participado da reunião anual dos Batistas Brasileiros, que deste ano ocorreu na cidade de Foz do Iguaçu, no oeste do Paraná, e agora retornando às atividades da igreja, desde ontem na parte da tarde. Podemos estar aqui à noite reunidos para esse momento de celebração ao nosso Senhor. E nós iremos agradecer a Deus com uma palavra de oração. E você pode fechar os seus olhos, concentrar-se em Deus e clamando que Ele nos conduza nessa celebração de tal maneira que o nome do nosso Senhor seja exaltado, glorificado, e nós possamos estar aqui em espírito de oração, adorando-o como Ele é merecedor de receber o nosso louvor. Feche seus olhos e nos comuniquemos com Deus. Senhor Deus, muito obrigado. Nós te agradecemos por esta abençoada oportunidade que Tu nos concedes de estarmos na Tua casa. Louvamos-te, ó Deus, pelo privilégio que temos de nos reunirmos para oração, para adoração, para reflexão na Tua palavra e clamando a Deus que Tu estejas conduzindo nossas mentes, nossos pensamentos, nosso ser inteiro a Ti. Clamamos a Deus que as leituras das Escrituras Sagradas, os momentos de oração, as reflexões na Tua palavra, também a oportunidade de contribuição para o avanço do Teu reino, tudo isso, ó Deus, seja instrumento Teu para nos aproximar mais de Ti e também dos Teus propósitos para a nossa vida. Agradecemos, ó Deus, por aqueles que pudemos chegar até aqui. Rogamos, ó Deus, pelos Teus servos que ainda venham ter a condição de se unirem a nós para esta celebração presencial. Oramos, ó Deus, também pelos irmãos que não puderam assistir à transmissão ao vivo deste culto, visto nossas limitações de acesso à internet, mas, ó Deus, que assistem posteriormente esse momento de celebração ao Senhor. Que igualmente sejam inspirados por Ti e tenham condições, ó Pai, de desfrutar da Tua bendita presença e da compreensão da Tua vontade, enquanto assistem à gravação deste momento de culto. Capacita-nos, portanto, ó Deus, a estarmos a cada momento mais perto de Ti. É a nossa oração que nós a Ti fazemos, orando em o nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Estamos aqui reunidos porque um dia a história bendita de Jesus nos alcançou. E a gente vai cantar esse hino do nosso Inário para o Culto Cristão, Ouvi Contar a História de Jesus. Vamos pedir a ajuda do nosso maestro, irmão Eliseu, para cooperar conosco no entoar desse belo hino de louvor ao Senhor. Boa noite, meus irmãos. Eu deixo com os irmãos o texto que li agora, pouco antes do culto,
da carta de Paulo aos Romanos, no capítulo 8, o verso 37, que fala: mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Eu conheço vencedor, mas mais do que vencedor, alguma coisa assim que supera até a condição de vencedor. É o que o Senhor faz conosco, em Cristo. Nós temos o nosso momento de oração e temos alguns motivos a compartilhar com a igreja. Um deles, nós devemos orar louvando a Deus pela vida dos nossos embaixadores do rei. Nossos embaixadores, na última segunda-feira, por volta do meio-dia, deixaram aqui a propriedade da igreja.
dirigindo-se até o sítio do Sossego, na cidade de Casimiro de Abreu. Esta é a última semana do acampamento nacional de verão dos embaixadores do rei, que durante todo o mês de janeiro recebe esses adolescentes para programações naquele sítio. Coube a nossa embaixada, pastor F.F. Soren, ser a última a participar na última semana, e nós deixamos aqui um grupo com 31 embaixadores do rei de nossa igreja e mais um grupo de 5 conselheiros que dirigiram-se ali para o acampamento Sítio do Sossego. Devemos continuar orando pelos nossos irmãos, adolescentes, orar também pelos seus líderes, para que Deus os abençoe, como também as outras embaixadas, tanto aquelas que já participaram nas semanas anteriores, nesse mês de janeiro, como aquelas também que ainda estão participando nesta semana, que sejam instrumentos de Deus direcionados pelo Senhor. Estamos vendo aí uma foto do grupo, dos nossos embaixadores, com líderes também ali no meio deles, e foi essa linda, essa bela caravana, que inclusive se apresentou no domingo próximo passado pela manhã em nossa igreja, que partiu rumo ao acampamento nacional de verão dos embaixadores do rei. Devem chegar aqui por volta da tarde, da próxima sexta-feira, retornando dessa atividade, certamente com muitas histórias para nos contar das experiências espirituais com Deus que estão tendo lá, além da ocasião de se confraternizarem com outros líderes e outros embaixadores. Vamos orar também agradecendo a Deus pela vida das mensageiras do rei de nossa igreja. Enquanto os embaixadores estão lá no acampamento Sítio do Sossego, as nossas mensageiras do rei realizaram um acampadentro aqui na nossa propriedade. Aliás, pernoitaram aqui nesta sala, estavam acampadas aqui e tiveram atividades dentro da propriedade da igreja e também atividades externas, inclusive evangelísticas. E ontem eu pude participar aí do momento de lanche delas após chegar de uma atividade externa. A atividade terminou hoje, no final da tarde, e devemos agradecer também pela vida de nossas mensageiras. Então, é uma alegria muito grande podermos ver a nossa embaixada e também podermos ver as nossas mensageiras, esses adolescentes envolvidos com as atividades da igreja, realizando a obra de Deus e aproveitando essas vidas tão jovens na casa do Senhor e criando memórias espirituais em suas mentes que certamente contribuirão para o seu crescimento na presença do nosso Pai Celestial. Vamos orar também por um outro motivo. No próximo sábado, a partir das 9:30 da manhã, a nossa igreja vai hospedar uma celebração de 104 anos da União Feminina Missionária Batista Carioca. Então, será no dia 3 de fevereiro, próximo sábado, a partir das 9:30. As mulheres batistas cariocas estarão reunidas aqui no nosso santuário. E é uma alegria muito grande para nós, porque recentemente nós recebemos os homens batistas do sudeste do nosso país e agora temos a ocasião de recebermos as mulheres cariocas. E, embora seja uma programação das irmãs em Cristo, que estão todas convidadas para esse evento, todos nós podemos comparecer. Inclusive, o pastor da igreja será o orador desse culto de celebração a Deus. As irmãs estão muito empolgadas durante o encontro lá em Fora do Iguaçu. Diversas irmãs batistas cariocas mencionaram que estão animadas para estar aqui conosco no próximo sábado. Então, nós iremos dar aquela recepção calorosa, costumeira de nossa igreja, dando atenção às batistas da nossa capital aqui do estado do Rio de Janeiro. Vai ser uma oportunidade muito especial. Depois desse momento de celebração, haverá uma cantina funcionando, servindo almoços a preços módicos. São R$20, né, o preço do almoço. Aqueles que desejarem também poderão estar procurando o DEPIS da nossa igreja, que estará fornecendo esses convites e essas refeições aqui por preços módicos. Várias irmãs vêm de locais muito distantes aqui da nossa capital e terão dificuldade ao final do culto fazer um retorno sem terem almoçado, então poderão almoçar aqui e será uma ocasião
adicional de confraternização, de com mais calma podemos estar ali nos confraternizando com essas irmãs em Cristo. Eu conversava com o pastor Josias, que é irmão do nosso irmão diácono Jairo, e ele mencionava uma das associações da nossa convenção carioca, que é a Associação Oeste Carioca, tem 211 igrejas. Só a Associação Oeste Carioca. E quando nós juntamos todas as igrejas da nossa convenção, nós temos um número muito grande de igrejas e estarão aqui representadas no próximo sábado, a partir das 9h30, que nós aproveitemos essa ocasião e essa alegria de podermos receber esta grande quantidade de irmãs e celebrar com elas os seus 104 anos de organização. Vamos orar? Feche seus olhos e apresentemos esses motivos diante do nosso Pai Celestial. Senhor Deus, muito obrigado. Nós queremos te agradecer, ó Deus, pelo privilégio que o Senhor nos concede. Privilégio, ó Deus, de podermos estar aqui reunidos e nos comunicarmos contigo em oração, apresentando, Pai, nossas alegrias e também nossas necessidades, colocando diante de ti, ó Deus, eventos nos quais a tua igreja está envolvida e ativa, e clamando que a tua boa mão esteja a nos conduzir. Apresentamos diante de ti a nossa embaixada, pastor Francisco Fulgêncio Sorém, que se encontra, ó Deus, no sítio do Sossego, acampada com outras embaixadas do nosso país, participando desse acampamento nacional de verão. Nós clamamos, ó Deus, pelos 31 embaixadores de nossa igreja que foram para esta oportunidade de confraternização e de estudo, meditação na tua palavra. Oramos também pelos 5 líderes que foram nessa equipe. Intercedemos pelas outras embaixadas e lideranças que fazem parte desta semana do ANVER, que continuem a ter experiências maravilhosas contigo e também de comunhão cristã. E também intercedemos, ó Deus, por todas as embaixadas que participaram nas semanas anteriores, que igualmente, ó Deus, estejam fazendo, criando memórias espirituais que ajudem todos os participantes a estarem a cada dia mais próximos do Senhor e da vontade tua para as suas vidas. Clamamos, ó Deus, que continue havendo conversão de vidas, edificação, chamadas, ó Deus, para a tua obra, para o teu ministério, que tu confirmes, ó Senhor, vocações nesse acampamento e que estes teus servos que já retornaram às suas igrejas e aqueles que retornarão no próximo final de semana, estejam, ó Deus, com disposição renovada de um ano de atividades na tua presença. Oramos também, ó Pai, colocando diante de ti a nossa gratidão pelas mensageiras do rei da tua igreja, que estiveram acampadas em nossa propriedade desde segunda-feira e até a tarde de hoje. Louvamos a ti, ó Deus, pelas vidas de cada uma delas, como também pelas suas líderes, que estiveram, ó Deus, cooperando com esse trabalho. E nós agradecemos, ó Deus, por essa oportunidade de estarem juntas, tendo ocasião de sociabilidade, mas também de confraternização e de anúncio da tua palavra. Continue, ó Deus, abençoando estas tuas tão jovens servas, que permaneçam firmes nos teus caminhos, crescendo na tua casa e na tua causa. Rogamos, ó Pai, pela ocasião que teremos no próximo sábado, hospedar a comemoração dos 104 anos da União Feminina Batista Carioca. Muito obrigado, Senhor, por esse privilégio que a nossa igreja terá. E nós rogamos, ó Deus, que tenhamos condições de fazermos o nosso melhor, no sentido de que esse evento seja marcante para todas aquelas irmãs e também os irmãos que participarão desse culto. Te agradecemos pelos 104 anos
do trabalho feminino batista aqui no campo carioca. E rogamos, ó Deus, que estas tuas servas continuem a ser instrumentos valiosos nas tuas mãos, que tu continues a falar aos seus corações e a abençoá-las profundamente, conduzindo-as, ó Deus, cada uma delas ao centro da tua vontade, que é boa, agradável e perfeita. Agradecemos, portanto, ó Deus, por esses motivos que nós apresentamos diante de ti, orando em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Nós iremos orar nesse momento ainda. Há algum irmão que tem motivo de oração, que gostaria de compartilhar nessa hora? Estamos pela ordem. Nosso irmão Natan irá aqui fazer com que o microfone chegue a esses irmãos que solicitaram a palavra, principiando pelo nosso irmão Maestro Eliseu. Nós continuamos pedindo aos irmãos que estejam em oração por aquele grupo de 9 colegas ali da Banda do Corpo de Bombeiros. São 3 tenentes-coronéis, 1 capitão e 5 subtenentes que estão enfrentando um problema seríssimo ali, ocorrido algum tempo atrás, e que Deus possa estar tendo misericórdia deles, apesar do ponto de vista humano, parece irreversível a situação, mas nós estamos pedindo a um Deus que é de causas impossíveis. O impossível é a especialidade de Deus, eu estou entendendo. O possível a gente resolve, mas o impossível é o Deus do impossível. Pedir por esses 9 colegas ali, que Deus tenha misericórdia deles e das famílias deles. A irmã Kátia também pediu a palavra ali. Primeiramente, eu quero agradecer, né, que eu pedi oração pela Vitória, de 15 anos, que estava internada, e graças a Deus, ela saiu do hospital hoje. Né? E quero pedir, pelo impacto de carnaval, né, que a nossa igreja vai estar participando também, pelo retiro de carnaval, que Deus possa estar conosco, né, ali naquele lugar, e com o grupo que vai para o impacto de carnaval. Kátia, só um primeiro pedido seu que eu não disse. Agradecer pela vida da Vitória. Foi uma menina de 15 anos que eu pedi oração por ela, que ela estava internada, e ela teve alta hoje. Então, amém. Primeiro agradecimento. Irmão Robertson também pediu aqui oração. Boa noite. Estou pedindo a Deus e tenho orado para ele sobre uma questão que eu estou no prédio. E tem uns reparos que tem que ser feito no prédio e a síndica não toma providência e se omite sobre isso. Então, peço a Deus que eu possa conversar com ela e mostrar realmente, todas as vezes que eu falo com ela, sempre omite as coisas que têm que ser feitas. E pedindo que ela possa fazer as coisas de forma ordeira e legal, porque o prédio é uma administração de forma mentirosa e enganosa. Então, que Deus possa abrir o coração dessa mulher e fazer as coisas corretamente, pela forma da lei, pela forma de Deus. E também vou pedir a Deus que eu possa intervir em 2 pessoas no prédio que se odeiam ali, eu possa ser um mediador, que eu possa conversar com essas pessoas, para ver que as pessoas possam ter um coração mais aberto e não, se, assim, pessoas que possam se odiar. São pessoas que se odeiam em certo ponto, que eu tenho visto muito tempo lá atrás. Eu possa conversar com essas pessoas e falar o que elas precisam para poder se tratar melhor. É isso que eu peço a Deus. Amém. Nós iremos orar por esses motivos. Nosso irmão Jairo também tem motivo de oração, só que primeiro eu queria pedir, irmão Jairo, que o irmão Jairo interpretasse esses motivos aqui apresentados a Deus. Pode ser daí. Vamos orar com o nosso irmão Diácono Jairo. Nosso Deus, nós te agradecemos que tu és o Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, nosso Salvador, aquele que há de nos julgar, mas, sobretudo, és um Pai para nós, que não nos nega quando te buscamos de todo o nosso coração. Nossos pedidos estão sendo feitos aqui pelo irmão Eliseu, que roga pelos aqueles colegas, para que não haja apenas justiça, mas haja misericórdia. Pela Vitória, pelo impacto de carnaval, pelos problemas apresentados pelo irmão Robinson, que a tua boa mão se intervenha nesses casos para o bem, porque esta é a tua boa vontade. Nós te agradecemos e levamos a ti outros pedidos que não serão mencionados aqui, porque até não conhecemos. Mas tu conheces todas as coisas. E por isso nós pedimos e agradecemos em nome de Jesus, nosso Salvador. Amém. Amém.
Nosso irmão Diácono Jairo também tem motivo de oração. Enquanto o irmão Jairo vai dar a palavra, você que é internauta e que tem motivo de oração, está assistindo a gravação desse culto, você pode colocar também o seu motivo nos comentários. Nós estaremos orando aqui pela fé que Deus vai ouvir e atender os seus motivos de oração. E nós também iremos acessá-los posteriormente para apresentá-los diante de Deus. Então, internauta, mesmo não tendo assistido ao vivo o culto, coloque nos comentários deste vídeo os seus motivos de oração. Vamos ouvir o nosso irmão Diácono Jairo. Eu queria lembrar do irmão Jefferson Silva, que há anos está ali em São Paulo enfrentando uma situação muito difícil. Já foi submetido a 4 cirurgias, está num lugar estranho que ele não conhece, não tem recursos. Que Deus possa continuar abençoando. Nossa irmã aqui. Eu peço aos irmãos, quando vocês orarem, eu estou com um irmão internado lá em Rio Bonito, já amputou uma perna lá mesmo, e está na iminência de amputar outra perna. Então, nós estivemos lá hoje, e então o médico vai amanhã avaliar a situação dele. Então, que os irmãos orem, nós já estamos achando que se for da vontade, a gente não quer mais vê-lo ele, no sofrimento dele. E se for da vontade de Deus que ele fique curado, que o Senhor possa curar. Do contrário, eu não quero ver meu irmão sofrer do jeito que está sofrendo, sabe? Ele entrou em depressão, e então ele não está bem. Aí nós já visitamos, hoje vamos lá, mas infelizmente a gente não pode fazer nada assim, está nas mãos dos médicos. E está nas mãos de Deus, eu creio nisso. Está no poder do Senhor. Então, faça a vontade de Deus e não a nossa vontade. Mas que faça o melhor para ele. Qual o nome do seu irmão? José Vieira Nunes. José Vieira Nunes. Mais algum motivo de oração? Os irmãos possuem? Eu pedi à nossa irmã diaconisa Kátia, o microfone vai chegar até ela ali, para nos conduzir em oração, colocando esses dois motivos na presença do nosso Senhor. Vamos falar com Deus. Oremos. Querido Deus e amado Pai, continuando na Tua presença, Senhor, colocamos sobre o Teu altar esses dois pedidos que foram feitos, ó Pai, pela saúde do nosso irmão Jefferson, Senhor, que já há tanto tempo está internado, Senhor, precisando, ó Pai, de uma cura vinda de Ti, meu Deus. Pelo o irmão da nossa irmã que está aqui, Senhor, presente também, que seja feita conforme a Tua vontade, porque a Tua vontade é boa, é perfeita e é agradável. Queremos colocar também sobre o Teu altar o pedido de cada um aqui presente, Senhor, aquele que está lá no fundinho dos nossos corações, Senhor, que Tu possas estar ouvindo, Senhor. E dos internautas também, Tu sabe de todas as coisas, Tu conhece todas as coisas, então nós colocamos sobre o Teu altar, que Tu possa estar respondendo, Senhor, a cada um desses clamores, em nome de Jesus, amém. Amém. Vamos cantar a estrofe inicial do hino 183 do HCC, Cada Momento. Nós iremos cantar apenas a primeira estrofe, depois nós iremos meditar na palavra de Deus. E após a nossa reflexão na palavra do Senhor, nós iremos cantar a estrofe. Cada momento sou eu, ó Senhor.
A palavra do Senhor fala aos nossos corações na carta aos Hebreus, capítulo de número 11, a partir dos versos 23 a 29. E a nossa breve reflexão nesta oportunidade tem por título Nunca Desista. E a experiência que nos leva a pensar nessa virtude tão importante da permanência, ou, numa palavra mais atual, da resiliência, que é a virtude que nos leva a permanecermos firmes em meio a circunstâncias extremamente adversas, é baseada na vida de um servo de Deus chamado Moisés e no resumo da experiência de Moisés, de acordo com o autor aos Hebreus, a partir do versículo 23 e até ao 29. Diz assim a palavra do Senhor em Hebreus 11, 23 a 29. Pela fé, Moisés, apenas nascido, foi ocultado por seus pais durante 3 meses, porque viram que a criança era formosa. Também não ficaram amedrontados pelo decreto do rei. Pela fé, Moisés, quando já homem feito, recusou ser chamado filho da filha de Faraó, preferindo ser maltratado junto com o povo de Deus, a usufruir prazeres transitórios do pecado. Porquanto, considerou o opróbrio de Cristo por maiores riquezas do que os tesouros do Egito, porque contemplava o galardão. Pela fé, ele abandonou o Egito, não ficando amedrontado com a cólera do rei. Antes, permaneceu firme, como quem vê aquele que é invisível. Pela fé, celebrou a Páscoa e o derramamento do sangue, para que o exterminador não tocasse nos primogênitos dos israelitas. Pela fé, atravessaram o Mar Vermelho como por terra seca. Tentando-o, os egípcios foram tragados de todo. Nunca desista. Há experiências que têm levado pessoas à desistência da fé. Mas nós somos convocados a não desistirmos. Uma primeira consideração que nós fazemos sobre a não desistência diz respeito à importância de nós deixarmos um legado para aqueles que convivem conosco. A importância de deixarmos um legado. Deixarmos uma experiência que leve pessoas a desejarem também seguir os passos do Senhor. E uma pergunta que devemos deixar conosco mesmo: qual é o exemplo que nós temos deixado para aqueles que nos observam e que convivem conosco? Pode ocorrer em nós o desejo de ver como deixar um legado, uma experiência marcante. Mas quando nós pensamos que há também a necessidade de que nós mesmos deixemos marcas para aqueles que vêm após nós, para que vejam os nossos passos e possam segui-los. A experiência de Moisés diz assim nos versículos 23 e 24. Pela fé, Moisés, apenas nascido, foi ocultado por seus pais durante 3 meses, porque viram que a criança era formosa e também não ficaram amedrontados pelo decreto do rei. Moisés é descrito na Bíblia como o homem mais manso de todos. Lembrando que a expressão mansidão nas Escrituras Sagradas diz respeito à submissão a Deus. Mas quando nós olhamos a experiência descrita nesses versos que iniciam essa sessão que descreve Moisés, nós percebemos que, embora na galeria da fé o personagem principal aqui seja Moisés, nós notamos que os próprios pais dele
demonstraram também confiança em Deus, ocultando-o perante um decreto do rei que exigia que todos os meninos fossem mortos. Nós lembramos que a experiência é que a descendência do povo de Israel estava se multiplicando grandemente no Egito. E a solução do rei egípcio para evitar esse crescimento numérico dos israelitas foi de exterminar todos aqueles que fossem do sexo masculino. Mas o texto bíblico diz, no autor dos Hebreus, que os pais de Moisés demonstraram uma grande fé, ocultando aquele menino recém-nascido durante 3 meses, sem se amedrontarem com um decreto do rei. E esse legado de fé recebido de seus pais chegou até Moisés e trouxe também a ele informações espirituais tais que fizeram com que ele também fosse uma pessoa de fé. Pela fé, Moisés, quando já homem feito, recusou ser chamado filho da filha de Faraó. Lembramos que Moisés foi colocado num barquinho de juncos e lançado na correnteza daquele rio Nilo, na direção aonde a filha de Faraó estava mais à frente, com o propósito de que ele fosse encontrado pela princesa e, encantado pela beleza da criança, adotasse aquele menino, e foi de fato o que aconteceu. E não somente ele pôde ser adotado pela filha de Faraó, como também foi amamentado pela sua própria mãe. Moisés, já adulto, reconhecendo esse legado de fé que recebera, diz o versículo 24, recusou ser chamado filho da filha de Faraó, embora criado num palácio, deixando um legado para aqueles que convivem com você, é uma forma de não desistir perante as situações contrárias. Quanta situação contrária enfrentou Moisés desde o seu nascimento. Mas os seus pais foram pessoas de fé, a sua irmã também foi uma menina de fé, e ele cresceu nesse ambiente que, embora sendo criado dentro do palácio, ele sabia quem era o seu povo, sabia também quem eram de fato os seus pais, e continuava amando os israelitas. E veio mais tarde a ser o líder e libertador do seu povo da escravidão do Egito. Recebeu um legado. E a história de Moisés é um legado de fé também para nós hoje, porque ele não desistiu. E como nós sabemos das experiências amargas que o servo de Deus chamado Moisés enfrentou, inclusive, durante os seus momentos em que esteve no deserto. Quantas reclamações, murmurações daquele povo que ele estava servindo. Mas não obstante todas essas adversidades, ele deixou essa lição de fé, ao ponto de ser considerado o homem mais manso da terra, como um símbolo de um homem mais temente a Deus em meio à adversidade. Às vezes, você e eu podemos pensar que, para desenvolvermos uma fé firme, sólida, nós precisamos ter tranquilidade, não enfrentarmos dificuldade, luta, dor nenhuma. E o fato é que, se fosse aqui franqueada a oportunidade para que levantasse a mão aquele que hoje não está enfrentando problema nenhum, em sinceridade, nenhuma mão aqui se levantaria. Porque todos nós temos as nossas dores. Todos nós temos nossos sofrimentos, nossas limitações. Mas, à semelhança de Moisés, isso não deve ser um empecilho para que nós desenvolvamos a nossa fé e que deixemos um legado para que outros também possam viver a mesma fé. Nós lembramos que Moisés, ele não teve uma vitória completa na sua vida. Ele não entrou na Canaã, na Terra Prometida. Mas, não obstante essa limitação que ele teve na sua jornada, ainda assim, ele é um exemplo, ele tem lições, ele deixou marcas
que são valiosas para todos nós hoje. Você também tem limitações na sua vida. Você também tem derrotas. À semelhança de Moisés, você também sofre contradições. Passa por momentos difíceis, extremamente amargos. Mas isso não é um sinal de que você não possa palmilhar os seus caminhos numa jornada de fé e não venha a deixar exemplos para outras pessoas. O conhecido grupo Logos, falando a respeito disso, na sua canção intitulada Marcas de Valor, ele afirma: causa surpresa para muitos hoje em dia rever histórias que o tempo não levou. Como os discípulos deixaram suas redes, o seu pão, a sua vida e seguiram a Jesus. E muitos deles, certamente a maioria, não tiveram vida boa, mas trocaram por melhor. Andaram perto do Senhor, viram milagres de amor e deixaram marcas. E aí, no coro dessa bela canção, ela diz: quero pisar sobre essas marcas de valor, pagar o preço de alguém que se dispôs também a atender a mesma voz que hoje chama e diz: segue-me. E não importa o que tenha que deixar, quero levar comigo minha tão pequena fé para repartir por onde Deus me permitir andar o seu amor. Os discípulos de Jesus não tiveram vida boa, mas ainda assim deixaram marcas. Se a sua vida e a minha vida não é boa também, naquilo que nós tínhamos como expectativa por sermos servos do Senhor, não devemos imaginar que isso venha nos impedir de deixarmos marcas. Marcas de fidelidade, para que outros que venham atrás de nós possam pisar sobre as nossas pegadas. Não foi fácil para os discípulos, não foi fácil para Moisés, não é fácil também para mim e para você hoje. Mas não obstante isso, que nós nunca venhamos a desistir, deixando um legado para aqueles que convivem conosco. Uma segunda consideração nessa nossa breve reflexão de hoje diz respeito a não desistirmos jamais, considerando a superioridade do serviço cristão. Veja o que dizem os versículos número 25 e 26 de aos Hebreus, capítulo de número 11. Preferindo, ou seja, ao invés de ser chamado filho da filha de Faraó, Moisés preferiu ser maltratado junto com o povo de Deus, a usufruir prazeres transitórios do pecado, porquanto considerou o opróbrio de Cristo por maiores riquezas do que os tesouros do Egito, porque contemplava o galardão, ou seja, a recompensa. Preferiu ser maltratado junto com o povo de Deus a usufruir prazeres transitórios do pecado. Que texto interessantíssimo, que coloca diante de Moisés uma escolha que ele teve que tomar. Ele iria escolher o trono, como filho da filha de Faraó, ou escolheria ele a cruz. É interessante que esse texto menciona que Moisés preferiu escolher, levar em consideração o opróbrio, ou seja, a vergonha de Cristo. Mas Moisés não conviveu com Cristo. Pelo menos não com o Cristo que veio. Mas ele cria, como um bom judeu, na vinda do Messias, que viria ao mundo. A profecia sobre o Messias remonta há tempos extremamente remotos dentro da vida do povo de Israel. E a salvação dentro da Bíblia sempre foi pela fé no Cristo. Para nós, da nova aliança, a nossa fé é no Cristo que veio. E para aqueles
daquilo que nós chamamos no Antigo Testamento, a fé no Cristo que viria. O autor aos Hebreus disse que Moisés preferiu escolher o opróbrio, a vergonha de Cristo, na fé do Cristo que viria, do que as riquezas e os tesouros do Egito. No final do ano passado, nós fizemos aqui uma série de meditações bíblicas sobre a tentação de Jesus no deserto. E lembramos que uma delas foi o diabo oferecer a Jesus todos os reinos deste mundo. Se prostrado, me adorares. O diabo tem reinos. E ele oferece tronos àqueles que o adorarem. Já na época de Moisés, Moisés rejeitou as riquezas do palácio de Faraó, de ser um herdeiro do trono, preferindo sofrer com o povo dele, preferindo as vergonhas do Cristo que estava por vir. Nós somos chamados também a não desistirmos jamais, considerando a superioridade do serviço cristão. Considerou Moisés que valia muito mais estar no centro da vontade de Deus, ainda que isso implicasse em viver como um peregrino, transitando pelo deserto, sem ter confiança ou certeza daquilo que iria comer ou beber, conquanto estivesse no centro da vontade de Deus, do que estar vivendo num trono dentro do palácio de Faraó. Quais são as nossas escolhas? Moisés fez a dele. Está descrito nesses dois versículos. E nós também somos chamados a fazer a nossa escolha. Escolheremos as facilidades e o trono oferecido por Satanás, ou escolheremos nós a cruz, ainda que em vergonha, humanamente falando, de Cristo Jesus, para estarmos no centro da sua vontade, do seu querer para as nossas vidas. Há aqueles que desistem. E a gente lembra do jovem rico, que aproximou-se de Jesus, perguntando que bem deveria fazer para herdar a vida eterna. E quando Jesus confrontou-o com aquilo que era o seu maior tesouro, a sua maior riqueza, ele abandonou a Jesus e foi-se embora, mas foi triste. O jovem rico fez a sua opção, a sua escolha, mas não pôde escolher o resultado dessa escolha. Optou pelas riquezas e, apesar delas, retirou-se triste. Em meio às nossas escolhas por Cristo, ainda que nós venhamos a verter lágrimas, e quem sabe nessa mesma semana você já as verteu por causa da sua fé, da sua disposição de estar no centro da vontade de Deus, ainda assim, você estará sentindo a verdadeira felicidade, aquela que Faraó não pode comprar, aquela que as riquezas daquele jovem rico não tinham condições de lhe conceder, mas que aquele que está no centro do querer de Deus, delas desfruta. Uma terceira e última consideração é: nunca desista vendo aquilo que é invisível. E aí os versículos 27 a 29 nos ajudam a pensar a respeito disso. Diz assim o texto em Hebreus 11, 27 a 29. Pela fé, ele, Moisés, abandonou o Egito, não ficando amedrontado com a cólera do rei. Irmãos, interessante isso. Aqui no verso 27 diz que Moisés não se amedrontou com a cólera, com a ira do rei. E nós vimos que essa experiência de Moisés é a experiência que os seus pais haviam vivido antes. Não foi isso que nós lemos? Também, verso 23, no final dele, também não ficaram amedrontados pelo decreto do rei. A ideia do legado, dos passos por onde os seus pais andaram, e Moisés, depois já um homem feito adulto, caminhando
por essa mesma jornada, por essa mesma senda. Então, diz o verso 27, que pela fé ele abandonou o Egito, não ficando amedrontado com a cólera do rei, antes permaneceu firme, como quem vê aquele que é invisível. Pela fé celebrou a Páscoa e o derramamento do sangue para que o exterminador não tocasse nos primogênitos dos israelitas. Pela fé atravessaram o Mar Vermelho como por terra seca, tentando-os, os egípcios foram tragados de todo. As histórias vividas por Moisés, a criação de memórias de fé, através da opção que ele teve com Deus, e essas memórias chegam até nós. Estamos aqui orando, né, pelos embaixadores e mensageiras, afirmando que nessas semanas, esses nossos jovenzinhos irmãos estão criando memórias espirituais que vão acompanhá-los durante toda a sua vida. Moisés criou memórias espirituais que não somente abençoaram a ele, como o abandono do Egito, a experiência na Páscoa, a travessia do Mar Vermelho, mas também são memórias que falam profundo ao nosso coração hoje. Moisés, ele creu naquilo que o texto diz no final do verso 27, permaneceu firme como quem vê aquele que é invisível. Como quem vê aquele que é invisível. Nunca desista vendo o invisível. Pelo menos invisível no que diz respeito aos nossos olhos físicos, mas extremamente real no que diz respeito a questões espirituais. Moisés teve as experiências dele com o invisível, que são marcas que falam no nosso coração. Os apóstolos também tiveram suas experiências, que também falam no nosso coração. Mas nós somos chamados a termos as nossas próprias experiências de fé com aquilo que é o invisível. De crer naquilo que nós não temos segurança em nossas mãos. De confiarmos na operação do Senhor em nosso favor. Hoje pela manhã eu estava assistindo um desses curtos vídeos no Instagram sobre essa família. São três: William Franklin Graham. O primeiro mais velho recebeu o apelido de Billy. O William dele virou Billy Graham Jr., porque o pai dele também era William Franklin Graham. Billy Graham morreu em 2018, no mês de fevereiro, aos 99 anos. No ano que ele completaria 100 anos, Billy Graham morreu. Quantas experiências e memórias espirituais esse grande servo do Senhor acumulou na sua vida? Quantos sermões pregou em diversos países do mundo? Quantas pessoas ele foi um instrumento de Deus para levar a Jesus? No meio, o filho dele, ou um dos filhos, William Franklin Graham, terceiro, porque o pai dele é Júnior, ou o segundo. Para diferenciar do pai, ele ficou conhecido como Franklin Graham. Franklin assumiu o ministério do pai, a Associação Evangelística Billy Graham. Mas o Franklin, durante a sua juventude, ele foi um jovem rebelde. Aliás, há um livro que tem esse título, O Filho Rebelde de Billy Graham, em que Franklin Graham conta o seu testemunho. E o seu pai era um evangelista, mundialmente famoso, levando milhares de pessoas a Cristo no mundo inteiro, e ele rebelde, longe do evangelho, dando dor de cabeça para o pai. Mas Deus tinha um propósito para a vida do Franklin. Chamou à conversão. E hoje é ele o pregador das cruzadas da Associação Evangelística Billy Graham. 71 anos tem o Franklin Graham. Talvez o pai dele e a mãe devem ter pensado que não tinha jeito para aquele menino. Mas Deus tinha um jeito. Por isso que nunca desista vendo o invisível. E aquele filho rebelde Billy Graham se tornou o sucessor do pai no ministério. Um dos filhos dele é William Franklin Graham IV. Está aqui à minha esquerda, né?
tem 49 anos hoje. E ele é conhecido como Will, para diferenciar do avô Bill e do pai Franklin. Então, Will Graham, que já está sendo preparado para suceder o pai. E já tem pregado em diversas cruzadas pelo mundo. Mas o Will, nesse vídeo curto do Instagram, não chega a um minuto, ele conta que o pai dele, Franklin, pregou no Vietnã. E ele disse, isso era impossível. Lembrando da guerra do Vietnã, entre Estados Unidos e Vietnã, a animosidade, a ira, o ódio que aconteceu naquela guerra. Então, seria impossível um norte-americano pregar no Vietnã. Mas ele falou, nós servimos um Deus do impossível. E meu pai pregou o evangelho no Vietnã. E ele fala, mas e o meu avô? O que foi impossível para ele? E ele diz, o meu avô é da geração da Segunda Guerra Mundial. E o impossível era pregar em países da União Soviética. E aparecem as imagens. Mas o meu pai pregou na Rússia, pregou na Hungria. Meu pai pregou em todos os países da Europa Oriental. Era impossível, por causa dessa guerra entre Estados Unidos e União Soviética, a Guerra Fria. Mas chegou um momento em que o impossível se tornou realidade. E o Will Graham termina esse curto vídeo dizendo, mas Deus, qual é impossível para mim? Esse teve o impossível do meu pai e do meu avô, na época deles. Mas e para mim, qual é o impossível que o Senhor vai me dar para eu realizar? Nós não podemos descansar no impossível que os outros realizaram. Temos que pensar no impossível que Deus tem para nós realizarmos. Aquilo que humanamente nós não podemos realizar, tocar, que os nossos olhos físicos não conseguem ver, mas nós somos chamados a ver o invisível. É isso que diz o autor aos Hebreus no capítulo 11, no verso 27. Permaneceu Moisés firme como quem vê aquele que é invisível. Deus é invisível aos olhos humanos, mas pela fé nós o contemplamos e temos a certeza, a convicção de que ele existe. Nós podemos, e é bom nos recordarmos aquilo que Deus fez na vida dos outros, que viveram sua experiência, o seu impossível com Deus. Mas Deus não quer somente que nós estejamos vendo as marcas que os outros deixaram, mas que nós mesmos também temos experiências com o invisível, com Deus que é invisível, e possamos dar os nossos passos de fé que fiquem como marcas para aqueles que vêm atrás de nós. Pisando sobre as marcas do seu pai e do seu avô, Will Graham, não satisfeito, ele quer também viver o impossível dele. Deus, qual é o impossível que o Senhor tem para a minha vida? O que é o impossível que Deus tem para a sua vida? Qual o legado que Deus tem para a sua história? Qual o legado que Deus tem para nós, como primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, que temos também uma história de fé, uma jornada de 140 anos completada nesse ano, mas e para nós hoje, o que é o invisível e o que é o impossível que nós somos chamados a realizar na nossa geração? Agradecendo por aquilo que foi realizado no passado, sim, por aqueles que nos precederam, mas pensando no nosso hoje, que jamais desistamos, vendo aquele que é invisível, no entanto, extremamente real. E crendo que esse Deus que é invisível é o Deus do impossível, humanamente falando. Mas com Deus, todas as coisas são possíveis. Tudo é possível àquele que crê. Nós iremos orar nesse instante e pensemos nesses pontos que nós aqui meditamos. A importância de deixarmos um legado de fé, sabendo que outros podem
andar pelas nossas próprias pegadas. Consideremos a superioridade do serviço cristão e não deixemos de considerar o invisível. Humanamente falando, não deixemos de crer que Deus é o Deus do impossível, mas que faz com que todas as coisas sejam possíveis para aquele que nele crê. Talvez você tenha chegado aqui nesta noite ou esteja assistindo a gravação desse culto, já pensando em desistir, crendo que existem impossíveis na sua vida, na sua jornada, que não mudaram até hoje, não vão mudar mais, mas a palavra do Senhor fala ao seu coração nessa oportunidade, fazendo que você creia no Deus que é o impossível, tornando-se real, e que muda as circunstâncias, de tal maneira que o nome dele seja glorificado através das nossas vidas. Moisés permaneceu firme, não obstante tantas circunstâncias adversas que ele viveu, inclusive até no final da vida, não podendo entrar na terra prometida. Mas jamais ele desistiu e permaneceu seguro na presença de Deus, deixou passos para que nós possamos estar seguindo. E assim também nós somos chamados a estarmos vivendo na presença do nosso Senhor. Nós iremos reservar aqui um momento de oração. E durante esse momento de oração, silenciosa, que o Senhor possa estar falando ao coração de cada um e aplicando essa mensagem. E também, desse momento, dá-se oportunidade para aqueles que desejarem devolver ao Senhor dízimos e ofertas, poderão fazê-lo nesse instante. E você que assiste a gravação desse culto, também poderá fazer a sua contribuição através das contas e dos meios de contribuição de nossa igreja. Então, vamos fechar nossos olhos, vamos pedir ao Senhor que Ele mesmo esteja aplicando essa palavra ao nosso coração e nos ajudando a nos aproximarmos mais daquilo que é o Seu querer para nós. E dando ocasião àqueles que vieram preparados com os seus dízimos e ofertas para que possam fazer a sua dedicação ao nosso Deus. Nós iremos, nesse momento, interceder a Deus, agradecendo pelos dízimos e ofertas, mas também intercedendo pelos nossos irmãos internautas que colocaram, estão colocando aí no nosso comentário do vídeo, seus motivos de oração. Deus, Ele conhece
desejo do seu coração. Antes que você estivesse registrando os seus motivos de oração, Deus já sabia da sua necessidade e Ele é poderoso para atender cada uma delas. E nós iremos apresentar-nos diante do Senhor nesse momento. Feche seus olhos e oremos ao Senhor. Senhor Deus, agradecemos, ó Pai, pela oportunidade de contribuição para a Tua causa e para a Tua obra. Tanto, ó Deus, aqueles que aqui presencialmente tiveram a ocasião de devolver ao Senhor, como também aqueles, ó Deus, que nos seus lares, assistindo a gravação deste culto, através, ó Deus, das contas da igreja, também, ó Deus, exercem um privilégio da devolução a Ti de dízimos e ofertas. Clamamos que esses recursos continuem sendo, Pai, usados por Ti, para a glória do Teu nome, para o avanço do Teu reino, tanto através desta agência, que é a Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, como por meio de nossa denominação, ó Deus, através de suas juntas, missionários e organizações que recebem parte desses recursos que são aqui devolvidos. Dá-nos, ó Deus, as condições de permanecermos sempre fiéis a Ti em todas as coisas. É a oração que nós fazemos com gratidão e orando, ó Pai, em nome de Jesus. E clamamos, ó Deus, que o Teu bendito amor, a salvadora graça de Cristo Jesus e as benditas consolações do Teu Santo Espírito recaiam sobre o Teu povo aqui reunido e espalhado em toda a face da terra, hoje e para todos sempre. Amém. Nosso pós-lúdio cantado será a última estrofe do hino 183 do Inário para o Culto Cristão. Cada momento apenas a última estrofe.